Estamos aqui com mais um vídeo do nosso canal e na videoaula de hoje nós vamos fazer o cadastro passo a passo, tintim por tintim, nesta maravilhosa corretora SuperX. De lembrar que estamos a fazer esse cadastro porque estamos no processo migratório, se assim podemos considerar. A Bifound exatamente escolheu a SuperX para então fazer a listagem do seu token. Então, muito antes que comece a ser feita a transação das criptomoedas, então nós vamos já fazer aquele trabalho de casa, criamos a nossa conta aqui na corretora que vai acolher então os nossos fundos da Bifound. O processo é muito simples, o link estará disponível na descrição deste vídeo, o link oficial desta plataforma, como também aqui no nosso canal já temos o passo a passo de como fazer o cadastro via smartphone para aqueles então que pretenderem fazer o devido cadastramento. Agora vai uma nota muito importante: é mesmo recomendado e até como foi orientado que se faça o cadastro com os mesmos dados que usamos na Bifound. A palavra passe nem tanto, mas de certa forma o e-mail ou contato telefônico deve ser igualzinho do cadastro da Bifound-GPX, porque eles prometem que a transação será automática se passarmos por este procedimento. Então, sem mais delongas, vamos ao nosso vídeo. Vamos clicar aqui em registrar-se. Vamos clicar em registrar-se. A partir daqui, nós vamos simplesmente fazer com os dados que já fizemos menção. Quem entender fazer pelo telefone, contato telefônico vai fazer. E nós vamos fazer via e-mail. Podemos conectar-se diretamente aqui a partir do nosso Gmail ou via, para quem tem exatamente a sua conta na Apple, pode fazer também aqui ou simplesmente baixar o aplicativo via o código QR. Então nós vamos simplesmente colocar aqui o nosso e-mail, foi cadastrado na Bifound. Feito isso, vamos clicar em Experimente a SuperX. Bom, para quem a sua tela tiver em inglês, tem duas possibilidades: ou instalar uma extensão aqui na Google para fazer a tradução automática. A minha extensão já está aqui a fazer esse trabalho para mim. Caso contrário, basta simplesmente clicar à direita do mouse e vir aqui em traduzir para o português. Embora a plataforma também oferece alguns idiomas, mas ainda não temos o português listado aqui. É só clicarem, não é? Clicarem aí naquele sinalzinho do globo, aparecem esses idiomas. Para quem entender então fazer essa tradução, pode fazer a partir daqui. É só pesquisarem aí pelo símbolo. Então eu estou aqui no meu processo inicial de cadastro. Vou colocar a minha senha. A senha deve ser forte, deve conter caracteres especiais, letras, números e tudo mais, para dar mais robustez à nossa palavra passe. Então, eu tenho aqui a minha palavra passe definida, não tenho um código de referência ou de indicação. Vou clicar então em li para concordar com os termos de serviços aqui da SuperX. E vou clicar simplesmente em registrar. Aqui no processo de verificação, nós devemos selecionar as imagens em função da ordem que as setas estão aqui disponíveis. Inicialmente, a minha borboleta dessas três imagens que eu tenho, ou seja, a primeira seta, a borboleta está voltada para baixo. Então, eu vou selecionar na mesma ordem. A segunda, simplesmente para a direção, ou seja, a direção está para o lado direito. E a terceira, então, a seta está voltada para cima. Feito isso, vamos clicar em OK para verificar a nossa seleção e está de conformidade. Agora vamos passar ou vamos para uma outra tela onde vamos fazer a verificação do nosso e-mail. Recebemos ou foi enviado um código para lá. Eu já tenho a minha caixa aqui aberta e já chegou a mensagem de com o código de confirmação da SuperX. O procedimento muito rápido, muito simples, basta simplesmente copiar
e levar o código. Então, dentro desse intervalo de tempo, senão depois teremos que fazer a segunda solicitação, e vamos clicar em enviar. Feito isso, nós acabamos de fazer o nosso cadastro. A partir daqui, nós vamos simplesmente esperar os próximos comunicados relativamente à plataforma BeFound para vermos até onde isso vai dar, se os nossos fundos virão mesmo para essa nova corretora. Então é tudo o que tínhamos para esta videoaula, espero ter ajudado, e não se esqueçam de se inscrever no canal e de compartilharem este vídeo para mais pessoas que estão a passar as mesmas dificuldades.